de la foule est animé. Tous les shooters déterminés, allez les hi-fi, montrez-nous vos capacités. La foule est animée, tous les shooters déterminés. Basket, êtes-vous vraiment prêt à remporter la basket? Êtes-vous vraiment prêt à remporter la basket? Notre équipe est une famille, faut gagner pour nos amis. Et la victoire nous anime, car on a peur de personne. Parfois l'histoire est fragile, on ne lâche pas, on agit. Car le basket est magique, et on a peur de personne. Sous le panier, sur le parquet, prêt à gagner sous le panier, on a peur de personne. Êtes-vous vraiment prêt à remporter la basket? Basketeers. Ei, acho que eu estou a chegar. Oh, esqueçam. Tu achas mesmo que os poderosos do Dubai vão chegar numa lata velha? Confia em mim, eles vão fazer uma entrada em grande. Tinhas razão, é? Oh, olá a todos, meus amigos. Tony Parker, encontramos-nos de novo. Vai ser um jogo animado. Tenho uma surpresa para vocês. A última vez que o Sheik nos trouxe uma surpresa, a coisa não correu muito bem. Vou apresentar-vos um novo membro dos Poderosos do Dubai, Big Mo. Malta, acho que temos um problema. Yeah. Não olhei despesas para contratar o melhor jogador amador do mundo, Maurice Swift. Os meus amigos chamam-me Big Mo, por isso vocês podem me tratar por Maurice. Eu estava a brincar, como é que vão as coisas, baixote? O tempo está bom aí embaixo? Ok, não curto este tipo. Qual é a ideia, Sheik? Eu já ouvi falar deste rapaz. Era uma estrela na faculdade na Europa, mas não pode jogar com ele. Posso sim, talvez queira verificar com a liga. É para já. Tony Parker, meu, eu sou teu grande fã. Vi-te jogar na televisão durante anos. Desde que era puto, não eras nada mau. Nada mau? Ele foi campeão europeu? É na boa, deixa-o falar. Ah, boa, eu respeito, és um profissional. Mas aposto que não eras capaz de me derrotar. Que tal uma corridinha de bicicleta? Uma corrida de 10 km? Que dizes, velhota? Então? Pois não me parece. Porque não mostras aos i5 aquilo que os espera. Direitinho ao cesto. Com o Big Mo na nossa equipa, vocês estão tramados. O Big não vai jogar na vossa equipa. Ele... É tudo legal. Acaba de verificar com a liga. Ah, estão a ver. Uma maneira legal de fazer batota. Comprar um jogador talentoso, uma estrela de faculdade. Está a esquecer-se de uma coisa, Sheik. Não é legal ter um sexto jogador na equipa. Eu já pensei nisso. Só preciso de retirar um dos outros jogadores. Problema resolvido. Adam, o jogador que o Big Mo vai substituir és tu. És meu filho, mas sabes tão bem quanto eu que és o nosso jogador mais fraco. Temos de fazer o que é melhor para a equipa. Claro, pai, eu entendo. Não me soa bem. Isto não é justo. Já agora, por que não trazer jogadores profissionais? Ei, meu, me sinto muito ter sido retirado. Estava desejoso de um jogo de esfarra contigo. Eu também. Mas o Big Mo a jogar, isso nunca acontecerá. Mas qual é a piada? Pela primeira vez estamos do mesmo lado. Ambos queremos a mesma coisa, que o Big não jogue. O inimigo do meu inimigo é meu amigo, é isso? Anda, tive uma ideia. Não existe defesa possível contra mim. És parvo. É um grande idiota. Ninguém me chama baixote. Idiota ou não, o tipo tem uma excelente técnica. Com ele a jogar é impossível ganharmos. E se ele não jogar? Isto é, se tu concordares, Tony. Explica-me. Sou demasiado forte para vocês, seu bando de totós. Este tipo é um egoísta a jogar. Ele desafiou-te para um contra um. E não foi em basquete, foi em bicicleta.
E eu disse não? E se dissesses que sim? Aceita! O que é que ele quer competir? Já percebi! Vamos cansá-lo antes do jogo! Yeah, posso alinhar nisso! Vou mostrar-lhe do que é capaz um velhote, vai ver! Hey, Big Mo! Estive a pensar no que tiveste a dizer e tenho uma proposta para te fazer. E enquanto o Tony trabalha com o Big Mo, nós trabalhamos com o Adam. Vamos ajudá-lo a melhorar as suas capacidades de jogo. Espera um minuto! Queres ajudar o nosso adversário, o filho do Sheik, a jogar melhor? O Adam tem de ser capaz de mostrar que sabe jogar, para que o Sheik o ponha a jogar de novo no lugar do Big Mo. Boa? Estás a convidar-me para ir à tua casa, mas porquê? O jogo é só daqui a umas horas. Eu tenho uma piscina. Pensei que podíamos dar umas braçadas ou talvez fazer 10 piscinas e descobrir quem é o mais rápido. Alinhas nisto? Estás a falar com o tipo certo, velhote. Bom, até mais tarde, Sheik. Vou dar aqui uma volta com o meu novo amigo. Está bem. Vê lá se voltas à hora do jogo. Eu paguei bom dinheiro pelos teus serviços. Vocês, venham. Vamos para o hotel descansar. Adam. Eu não vou jogar, pai. Por que razão é que tenho de descansar? Agora vamos lá trabalhar. Vamos começar com as recepções e com os lançamentos. Tenta de novo. Desta vez sobe mais um pouco e acerta na tabela. Isto é capaz de resultar, desde que o Tony faça a parte dele. Nós certificamos-nos de que faz. Dez piscinas. Estamos empatadas. Pensava que íamos fazer 20 piscinas, mas se achas que não és capaz... Estás a gozar, eu sou capaz de fazer 50. Ok, então vamos a isto, mais 40. De novo. Está quase, tens de usar mais velocidade. Boa. Boa. Acho que estou pronto. Meu, nem penses. A seguir temos de treinar os lançamentos livres. Sou péssimo nos lançamentos livres. Exatamente. Isto começa a ser uma grande seca. E que tal uma partida de ténis de mesa? Ok, vamos lá. Mas atenção, Tony, vou prevenir-te. Não sabes no que te estás a meter. Psst, Tony! Ei, tu consegues fazer melhor do que isso. Ele nem sequer está cansado. E que tal uma partida de ténis à séria? Os meus vizinhos têm um campo de ténis que podemos usar. Ah, melhor ainda, meu. Espera até ver-se o meu serviço. Na verdade, é tão rápido que nem o vais ver, meu velhote. Eu disse que era péssimo nos lançamentos livres. Isso é tudo da tua cabeça. Olha para o cesto e deixa a bola ir sem pensares. Ela vai automaticamente. Estás a perceber? Esquece. Quem é que eu estou a tentar enganar? Nunca serei capaz de ser um jogador tão bom quanto os meus colegas ou vocês. Não tenho talento. Estás errado, Adam. Eu acho que apenas nunca te esforçaste o suficiente para conseguires. Bem, quando se é filho do Sheik, ninguém se atreve a exigir-nos nada. Bem, sabes uma coisa? Nós atrevemo-nos. Agora vem, mas é para aqui. Tu não queres mostrar ao teu pai do que és capaz? Sim, mais do que tudo. Vamos então a isto. Bem, foi por pouco. Mas derrotaste-me. Pensavas o quê? Foi sempre a dar? Alguma vez viste um serviço tão bom quanto o meu? É, tu fazes musculação. Nunca tinha visto estes. Sim, usa-os à vontade. Isto é fácil. Eu consigo fazer 100 levantamentos com o dobro do peso. Bem, então força. Eu coloco os pesos que quiseres. O que é que vocês andaram a preparar? Só quero ter a certeza que arrumas com o tipo. Ninguém me chama baixote. Voltem para o campo. Vão para o vosso treino. Perceberam ou não? Hum.
a atirar-me bolas. Eu não vou parar até conseguir fazer 10 cestos de seguida. Isso é que é falar. 97, 98, 99. Estás a ficar cansado, velhote. Nos teus sonhos, 100. Eu sou melhor em competições que envolvam velocidade e resistência. A menos que estejas muito cansado. Cansado eu? Vou andar nelas, vamos fazer uma corrida. Agora, vamos lá treinar a defesa. Vá lá, guarda-me. Então vá lá, mostra-me o que sabes fazer. Fica atento a ela, ela é manhosa. E sou muito boa. Tenta de novo, tenho a certeza que desta vez não vais ter tanta sorte. Ai, mas que conversa. Vais deixar que ele fale assim contigo, Mia? Que tal são as coisas entre o Tony e o Big Mo? Ele está a dar uma abada ao tipo. Não tarda nada, vai desmaiar de exaustão. A menos que o Tony desmaie primeiro. É, vamos atacar aquela subida? É para já! Ei, não tenho travões! Idiota! A fazer uma corrida de bicicleta antes do jogo. Não percebes aquilo que eles estão a fazer? A tentar enfraquecer-te. A cansar-te. Isto é verdade, Tony? Entra no carro. Ainda tens tempo para descansar antes do jogo. Quase na hora do jogo. Acho que estás pronto. E só nos resta esperar que o Tony tenha feito a parte dele e cansar o Big Mo. O Shake percebeu o nosso plano. Ele terminou com a competição. Bem, eu estou arrumado. Gostava mesmo de jogar. Ei, malta! Olhem para o Tony. Provavelmente o Big Mo também está assim. Ou pior... Como é que é? Vamos jogar ou estão cansados? Ou talvez não. Muito bem, parece que o plano A não resultou. Está na hora de passar ao plano B. E qual é? Bem, não faço ideia. Está na hora do jogo, meus amigos. Ele está a dar-nos uma abada. Ai, eu tentei, hein? Volta a mim. Então, já pensaste no plano B? Não, talvez chegamos mais depressa, muitos lances rápidos e ele seja obrigado a correr. E eu acho que depois da maratona com o Tony, ele não se deve de aguentar, não acham? É boa estratégia, mas adivinhem lá, vocês bem podem correr porque eu tenho energia de sobra. Mike! Não está a servir de nada, só estamos a irritá-lo. Ah! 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 Ah
aquilo foram 2 pontos. Presumo que não possas pedir falta contra um colega da tua equipa. Eu não suporto este tipo. Quem me dera que o Adam voltasse a jogar. Desejamos todos. Nós também sabemos fazer umas quantas jogadas, não é? Chamamos a isto a Torre do Dubai. Nós conhecemos esta jogada. Eles lançam a bola ao Majid, que está por baixo do cesto. Mantenham a torre. Isto é que é o poder do Big Mo. Ah, eu sou a nossa avó. O melhor de sempre. Ah, vá lá, animem-se, malta. Estamos a ganhar. Tempo! Já sei. Olhem só para ele. Ele tem um grande ponto fraco. Acho que é melhor dizeres qual é, porque eu cá não encontro nenhum. O ego dele? É essa a chave. Ele julga que é melhor do que nós. Bem, por acaso até é. Portanto, vamos usar isso contra ele. Este é o nosso plano B. Muito bem, Big Mo. Continua assim. Estou orgulhoso de ti. Eu sou o homem da equipa. Dificilmente preciso de qualquer um de vocês. Já reparamos. Yo, está a falar o Big Mo. Big Mo do Morris Swift. Daqui fala Buzz Daniels da OMB, Organização Mundial de Basquete. Eu sei o que é a OMB. Eu sou o maior e também conheço. É a melhor liga profissional do mundo. Acabou o intervalo. Agora regressa ao jogo. Estou muito contente. Eu tenho de ir. Para o jogo, imediatamente. Não me parece, Jack. Eu vou-me pirar. Um olheiro da OMB viu-me jogar, que era em Nova York. O avião parte dentro de 20 minutos. O quê? Tu não podes ir embora. Paguei muito dinheiro por ti. Aqui tem o seu dinheiro. E aqui está a minha boleia. O quê? Não. Não podes ir. Eu proíbo-te. Os meus advogados vão... O Big Mo vai a caminho do sucesso. Adeus, Tatós. Acabou o intervalo, Jake. Preciso de fazer algumas chamadas. Encontrar um substituto para o Big Mo. Posso voltar a ter um jogador dentro de 1 hora. Não, o jogo vai continuar. Sem atrasos. Regras da liga. Mas eu não. Espera um bocadinho. Deixe-me a mim, pai. Eu posso jogar. Está bem, está bem. Vai jogar. É bom ter-te de volta, primo. Eu agora só espero é que o Adam não nos faça perder o jogo. Muito bem, vamos lá jogar limpo. Pois, vamos ver. Não devíamos ter ensinado tanta coisa ao Adam. O tipo sabe jogar. A ideia não foi minha. Estás a provar-me alguma coisa, filho? Temos muitos pontos para marcar. O Big Mo criou um fosso muito grande. Boa! E mais um. Mãe! É hora do lançamento do Léo! Faltam 10 segundos! Tempo! Estamos a perder apenas por 1 ponto. Ainda temos tempo para um lançamento vencedor. Se marcarmos, ganhamos! A nossa melhor possibilidade é com o Majid. Não. Vamos passar a bola ao Adam. Tu vais fazer o lançamento final, meu filho. Sei que tu és capaz. Última oportunidade, poderosos do Dubai. Vamos ver do que são capazes.
Mantenha o Maggi debaixo de olho. Eles vão colocá-lo debaixo do cesto. High five! Sempre à frente! Atenção ao Majid! É, meu, atiraste bem. Era a jogada decisiva e quase conseguiste. Parece que sim, é. Bela jogada! Grande jogo! Vencedores com sorte. É verdade, mas é na mesma uma vitória. Pai, desculpa não ter conseguido marcar. Deve estar envergonhado. Desculpa, não volta a acontecer. Não, meu filho, estou orgulhoso com as tuas novas técnicas. Com certeza que no futuro nós iremos vencer todas as equipas que defrontarmos. Não sei como conseguiram fazer isto, mas foi uma bela vitória. E de sorte também, aquela chamada que o Big Mau recebeu da OMB foi ouro sobre azul. Ah, pois foi. Mas é um bocado estranho, pelo que eu sei, a OMB nunca contacta os jogadores por telefone. Apenas presencialmente ou por correio registado. Daqui fala Buzz Daniels da OMB. O Big Mau já partiu para Nova York. Estamos à espera dele. Plano B? Fixe! Acho que alguém vai ficar muito irritado quando chegar a Nova York. Quem me dera estar lá para ver. O Big Mom vai fazer uma grande birra. Só podia acontecer um tipo totó. Ninguém me chama baixote. Estou a dizer que recebi uma chamada do Buzz Daniels. Mas não existe aqui ninguém com esse nome. Como é que se atreve a tratar-me desta maneira? Sabem quem é que eu sou? Ei, eu sou o Big Mo, sou uma lenda, ouviu? Uma lenda. Espera até a minha mãe saber disto e vocês vão ver o que é que ela vai fazer.